Quarta-feira, dia 9, é o último dia para transferir, atualizar ou emitir o título de eleitor. Os eleitores de Rolândia que desejam regularizar a situação devem procurar o cartório eleitoral, que nesta segunda, terça e quarta funciona em horário especial, das 9 às 19 horas. Porque o cadastro ele se encerra 150 dias antes da eleição. Tem 1000 e poucas pessoas que não passaram pela biometria, esses estão com o título cancelado. Ou eles transferem, se estiver morando em outra localidade, ou comparecem no cartório eleitoral de Rolândia para fazer a revisão. Agora, pessoas que são de outras localidades e estão morando aqui em Rolândia têm que vir para cá também para fazer sua transferência. E aqueles que não têm título ainda, que são os eleitores facultativo de 16 a 18 anos, né? E aqueles também que têm 15 anos, mas até que a data da eleição, dia 7 de outubro, vão fazer 16 anos, pode se antecipar e tirar seu título. E não sendo obrigatório votar, mas já podem tirar já, mas o prazo final é amanhã, 9 de maio. Tem que trazer o comprovante de endereço, né, no nome da pessoa, dos pais, né, o CPF, caso tenha, o título antigo, se tiver também, e um documento oficial com foto. Lembramos que as pessoas do sexo masculino, com idade entre 18 e 45 anos, se for o primeiro título, é necessário também trazer o certificado de alistamento militar. Então fique atento se pretende votar ou participar das eleições de 2018. O cartório eleitoral de Rolândia está localizado na rua Ernesto Campaner, 335, Jardim Santa Mônica, Rolândia. Sou Rodrigo Stutz para o jornal Manchete do Povo. Não saia daí. Fique bem informado sobre o que acontece em Rolândia e região. Se inscreva no canal e clique no sininho ao lado para receber as notificações dos próximos vídeos.